contato conosco, permaneçam sentados com cintos de segurança afilados até que os avisos correspondentes se apaguem. A partir de agora, você pode desativar o modo avião do seu equipamento eletrônico. Daremos as orientações para o desembarque. Bem-vindos a São Luís, 16 horas e 10 minutos, horário local. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Confirmando nosso compromisso, voltamos antes do horário previsto. Se você existe na sua cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor, desembarque e lembre-se de levar todos os seus pertences.